Movimentos certeiros e precisos, a base para um bom jogo de sinuca e que mostra a qualidade do jogador. Muito popular no Brasil, é um esporte com várias modalidades, seguindo as regras oficiais de acordo com o regulamento, ou então as populares, que normalmente são jogadas em bares e salões de jogos. A gente vê muita gente que joga bem, matam bem, mas ele não tem a teoria da sinuca. Por exemplo, a bola branca tem no mínimo 9 locais de você bater com o taco. Cada local ela tem uma reação diferente. Então é um princípio básico da sinuca, é aprender esses 9 pontos a dominar a bola branca. Para muitos é um hobby, outros levam a sério e encaram disputas profissionais. Seja na brincadeira ou para valer, a verdade é que a sinuca exige técnica e muita habilidade. Esse grupo se reúne com frequência para praticar sinuca, alguns deles já aposentados. E no meio dos mais experientes, quem se destaca é o Tadeu, 21 anos de idade e uma coleção de títulos. Entre eles, o estadual na categoria snooker. Além disso, está entre os melhores da federação, joga profissionalmente há 7 anos. Eu comecei a treinar, o Mauro foi me ajudando, meu pai, todo mundo foi me dando a força e eu fui começando a me interessar e participar dos torneios aqui na cidade. E depois eu fui participar dos torneios fora, no Rio de Janeiro. Tadeu começou a jogar na infância, influenciado pelo pai, também jogador de sinuca. Com 10 anos que eu comecei, que eu vinha pro clube com meu pai, aí ele ficava jogando sinuca aqui e eu também comecei a ficar batendo bola nas outras mesas. O primeiro título veio aos 13 anos no estadual. Atletas jovens ainda são poucos no estado do Rio, por isso eles competem com jogadores mais velhos. Os treinos acontecem quando ele se reúne com os outros jogadores, o que não é frequente, pois Tadeu divide o tempo com os estudos da faculdade de engenharia. Treinamento, então, só quando dá tempo. Eu já fui campeão estadual infantil, acho que em 2003, juvenil 2005, fui campeão no Vale do Paraíba em 2008, depois em 2011 eu fui campeão estadual snooker e vice-campeão da sinuca mista. Tudo acompanhado de perto pelo pai, que se enche de orgulho, mas quando o assunto é um jogo entre os dois, o filho sempre leva a melhor. Eu costumo ser o sparring dele, né? Na verdade, quando a gente joga, eu não consigo ganhar nenhuma partida dele atualmente, né? No futuro, Tadeu pretende continuar se dedicando à sinuca e até ganhar mais experiências com jogadores da Europa. O que é certo mesmo é a paixão pelo esporte. Música.